Jornal Processo mostra para você tudo o que acontece na cidade. Em Matão, dois roubos aconteceram ainda na sexta-feira. Na primeira ocorrência, o Orlando Avanço, ele estava voltando para casa depois de efetuar um saque na Caixa Econômica Federal do seu fundo de garantia no valor de R$ 4.200, quando foi abordado na Vila Santa Cruz por dois rapazes que estavam em uma motocicleta. Com uma arma de fogo, eles ameaçaram o Orlando e levaram essa quantia em dinheiro, fugindo rumo ao Quarto Centenário. Já na segunda ocorrência, que foi registrada pelo estacionamento do Bradesco, o Aparecido Inácio, ele fez um saque no banco, na agência bancária, ele parou o carro no estacionamento, desceu, fez o saque e quando retornou, um rapaz veio por trás do veículo e também fez ameaça mediante arma de fogo. Dele foram tomados aí R$ 2.000 e o rapaz acabou fugindo a pé pela Avenida 28 de Agosto. A polícia fez diligências nas duas situações, tentando localizar os responsáveis pelos assaltos, mas ninguém foi preso, ninguém foi encontrado. Em breve, mais informações. Alexandre Pompeu para o Boletim Informativo do Jornal Processo.